Vamos falar sobre o combate ao tráfico de drogas. Policiais da 2ª Delegacia Metropolitana prenderam um homem que estava com cerca de 10 quilos de drogas. Reportagem do Marcos Couto. Olho no olho, bronca na tela. Mais um trabalho de combate ao crime da Polícia Civil de Sergipe. O destaque, a gente aqui, ó, mostra essa delegacia, que é a 2ª Delegacia Metropolitana, que fica aqui na rua... aqui, Divina Pastora, bairro Getúlio Vargas. Foi a 2ª delegacia que conseguiu dar voz de prisão a um homem que estaria com drogas. Cerca de 10 quilos de entorpecentes. O detalhe é o seguinte, tudo começou depois de uma investigação. Os policiais receberam a informação que um homem estaria em um carro na Praça da Bandeira, aqui em Aracaju, quando de repente o carro sai e os policiais da 2ª delegacia, que hoje é comandada pelo delegado de polícia André Davi, foi até o local. E ele está exatamente aqui na sala. Vamos conversar, ou tentar conversar com o delegado de polícia. Dá licença aí, delegado, nós vamos entrando. Mais um trabalho de combate ao crime, ou seja, vários crimes foram evitados porque cerca de 10 quilos de entorpecente foram retirados das ruas. E graças à equipe da 2ª DM, que tem à frente o delegado de polícia André Davi. Delegado, vamos entrando aqui, dá licença. Aqui o combate ao crime é constante? Sim, a gente sabe que o tráfico de drogas ele traz consigo aqueles delitos siameses, né? O tráfico ele fomenta o roubo, o furto, o homicídio, o latrocínio, e a gente tem que combater esses crimes aqui na área do centro. E infelizmente o tráfico também existe no centro, e a gente está combatendo também o tráfico para evitar esses crimes que tanto incomodam não só os comerciantes, mas aqueles que circulam pelo centro de Aracaju, os moradores também que moram aqui na área do centro de Aracaju. Delegado, inicialmente essa matéria, nós destacamos que os policiais receberam a informação que havia um carro suspeito na Praça da Bandeira. A equipe do senhor foi até o local e, de repente, esse carro começa a sair do ponto exato onde foi informada a polícia. Me conte aí a logística, como foi esse trabalho de investigação, detenção e apreensão da droga. O ponto foi da Praça da Bandeira, como há outras praças aqui na área do centro também que são objetos de... são alvos de tráfico de drogas, infelizmente, de usuários e de pequenos furtos e roubos. Nós fomos até a Praça da Bandeira, estávamos com a identificação do veículo, só que na hora que chegamos na praça, o veículo estava em deslocamento. Então, iniciou-se um monitoramento, óbvio, né? Não é porque estava se deslocando que a gente iria perder essa oportunidade. Seguimos até a região de socorro, mas especificamente no Albano Franco. Lá ele aproximou-se de um cidadão, que provavelmente, de fato, se comprovou com a prisão, era quem fornecia a droga para aqui, para a área da Praça da Bandeira. Como estavam só num veículo, em um veículo apenas, e aí, na aproximação o citado carro iniciou uma fuga, mas o indivíduo, o suspeito que estava com as drogas, que ia entregar as drogas para o veículo, que ia trazer a droga para aqui, para o centro de Aracaju, ele foi preso em flagrante, foi abordado pelos policiais com aproximadamente 10 quilos de maconha. Foi preso e essa droga não veio para o centro de Aracaju. Essa droga foi retirada das ruas. Ou seja, o ponto de distribuição ou de redistribuição poderia ser que Aracaju, no caso, vindo a droga de socorro, como de outros municípios? Mas a droga que a gente sabe que a droga que circula aqui no comércio, no centro de Aracaju, ela não é oriunda do centro de Aracaju, ela vem de outros locais, vem da Barra, vem de Socorro, vem da zona de expansão. Essa droga, ela veio de Socorro, não ia abastecer somente a Praça da Bandeira, tenho certeza disso, ia abastecer outros pontos aqui do centro da cidade, provavelmente a Praça do Siqueira. O importante é que essa droga foi tirada de circulação e o recado foi dado para a criminalidade. Nós vamos combater esse crime, sim, diariamente.